Meus amores, olha como que tá esse meu Comigo Ninguém Pode aqui, ó. Tem umas folhinhas bem machucadinhas já, tá vendo, ó? E tem umas novas nascendo. Eu vou dar uma podadinha nela pra ela ter espaço. Pronto, meus amores, ó, tá ótimo. Dei uma podadinha, ó. Tirei essas que estão aqui no chão. As que tava mais quebradinha mesmo. Não muito. A neném também ficar puxando é perigoso, né? Então tem que estar sempre cuidando. Ó, que linda que ela tá. Deixe seu like, se inscreva no canal.